Oi, gente, é o vídeo de aniversário da Mulang, da Alice. A gente fez em casa pequenininho de novo, mesmo esquema, pequeno, simples. Tem uma amiguinha deles que mora aqui do lado, das meninas aí só. E a gente aí vai ter a família, eu acho que por vídeo, né? Tá, eu vou mostrar pra vocês como é que tá a mesa, explicar mais ou menos como é que eu fiz. Eu, na verdade, não tem muita coisa de Mulang aqui. Eu esperava achar bem mais, não achei quase nada. Mas então eu fui escolhendo as cores e fui fazendo pelas cores. Fiz tipo um cotton candy, aí pus bastante rosa, pus amarelinho também por causa do piu-piu, enfim, e fui fazendo, ó, com o que eu fui achando. Então tá, aqui é brigadeiro. E daí essas foram as cores do granulado, ó. Aí esse aqui é um topperzinho que eu fiz de papel, impressão normal, com palitinho de dente. Esse aqui eu já tinha comprado fazia um tempo, achava que eu ia usar em outra coisa, mas eu guardei e acabei usando aqui. Deixa eu ver daí de por aqui. Ó, são três nuvens, tá? Esse aqui eu achei, eu comprei no Amazon. Foi bem carinho, mas era o único. Então eu comprei o Mulang e o Piu Piu. Ó, esse aqui até achei que era maior pelo preço. E achei que era bem maior pela foto também, mas enfim. Aí, esse aqui são os vidrinhos de uns cafés que a gente compra, que eu reutilizo. Aqui eu coloquei um canudinho amarelo com um topperzinho do Mulang. Não sei se dá pra ver direito, porque eu acho que tá contra o sol, né? Aí eu coloquei dentro desse vidrinho. Eu ia colocar leite, talvez eu ainda ponha, mas não sei. Tô vendo, porque eu não sei se eles vão tomar leite junto com isso, ou vão querer outra coisa, suco talvez. Talvez eu coloque suco aqui. Igual eu vou tirar todas as fotos que eu tirar, vai estar no final, tá, gente? Aqui é. Ali é brigadeiro, aqui é beijinho. Os mesmos granulados. Aí aqui o topper também. De papel, com palitinho. Esse aqui eu também comprei, eu comprei no Dollar Tree. Não comprei pra isso, mas acabei tendo a ideia. Esse aqui tem dois. E ele acende, ó, por dentro. Esse aqui também é da Dollar Tree. É de papel. É um sorvete. Esse aqui eu sempre uso nos aniversários. Usei inclusive no da Elisa, da princesa lá, da Cinderela. Aí eu só tirei e troquei pela imagem do Mulang. E tem. Ui! Marshmallow colorido. Esses marshmallows aqui coloridinhos. O balão básico. Três balõezinhos. E esse aqui eu também comprei. Aqui tem Dollar Tree, né? Nas festas da Dollar Tree. Não, suripai. Não agora. Deixa lá que depois a mãe vê pra vocês abrirem. A mãe já vê. Aqui é flor. Também coloquei das mesmas cores: rosa, amarelo e branco. Aqui é cupcake. É uma caixa. Tá bom, é uma caixa que eu encapei. De azul, colei a foto da Mulang. Peraí, gente. Deixa eu ir pro outro lado. Lá embaixo. Estão lá embaixo. Deixa eu virar aqui. É uma caixa que eu encapei aqui. E daí eu coloquei a fotinha da Mulang, ó. Ui. Ó, e eu tô me sujando com o bolo, mas tá bem. Aí tem o cupcake em cima. E esse aqui é o topper básico que eu sempre faço. Filha, sai. Vai ali, meu amor. Vai ali embaixo. Veja se ele tá ali na frente. Ou lá em cima, meu amor. Esse é o. Ah, você tá vendo ele? Então vai lá embaixo, vê. Esse aqui é o topper com canudinho coloridinho. E esse aqui é papel comum. Esse bolo eu mandei fazer. Porque, né? Não tinha tempo de fazer tudo. Esse bolo foi o que eu mandei fazer aqui. Ai, eu já vou lá, meu amor, já vou lá. Deixa eu só terminar o vídeo aqui. Esse aqui é a Elisa, 4 anos. Esses são toppers também, mas esse é a própria menina do bolo que faz.
E, ó, ela usa canudinho de plástico, e daí ela imprime, e daí ela cola, ela imprime num papel mais plastificadinho e ela cola num outro mais rígido, assim. Isso eu sei que os toppers ficam bem durinhos, ó. É bem interessante. Mas é impressão, ó. É tudo impresso, tá vendo? E aí é o bolinho, ó. Ela faz todo rosinha com os sprinkles aqui, né? Com esses granuladinhos. Fica bem bonitinho. Bem simples e fofinho. Aqui é mais um de papel para virar sorvete. Aí aqui eu coloquei uns garfinhos de madeirinha. Aí aqui é outro daquele, ó, que eu falei que eu não comprei para isso, mas eu acabei usando na Dollar Tree. E esse aqui são os Reese's, que eu queria a mesa mais cheia de doce, eu botei uns Reese's, que é esses chocolatinhos. A toalha eu comprei na área de festas do Walmart, achei uma graça, olha, ela é brilhosinha, mas é de papel, tá, gente? Aí ali, aqui tem um balão, gente, balão, olha que máximo. Eu comprei no Amazon esse tipo um suporte assim com um cone que você vai colocando ele assim, você vai montando o cone. Gente, eu achei o máximo, adorei, super fácil, tem já o lugarzinho para colocar os balões e tipo amei. Aí eu comprei um kit que vem dois suportes, ó, para balão. Aí um eu botei ali no canto e outro eu botei aqui. E daí eu coloquei só assim, cores cotton candy. Achei o máximo. Esse suporte lá embaixo, você coloca água pra ele ficar durinho, pra ele ficar pesado, sabe? Ele é de plástico, aí põe água. Nossa, o máximo. Gostei. Aí tem os pomponzinhos ali, ó. Um amarelo embaixo ali e um rosa. E tem mais um sorvetinho ali pendurado na parede. E é isso, gente. Vocês viram? É bem simplesinho, é mais visual mesmo. O restante da cozinha tá uma bagunça. É mais visual mesmo, mas é super simples. Minha próxima purchase, minha próxima compra vai ser o arco de cima. Que daí pra conectar um cone do outro. Aí vai ficar legal também. Mas aí é no próximo aniversário. É isso, gente. Vai ter um monte de foto, eu vou colocar no fim do vídeo. Você vê que é tudo simples, não é coisa assim, sabe? Mas que junto eu achei que ficou uma graça. A Alice tá amando. Tá pulando desde que viu eu começar a montar a mesa. Enfim. E fora que daí ela fica com os bichinhos de pelúcia, né? Que ela adora. É isso, gente. Até o próximo vídeo. No final eu vou pôr então as fotos. Beijo. Até.